vocês estão? Eu estou bem, melhor agora que estou aqui para gravar mais uma videoaula para vocês. Hoje eu estarei ministrando o componente curricular de História, certo? Então, como todos os dias nós temos o nosso combinado, vamos lá procurar aquele local bem tranquilo e sossegado aí na casa de vocês? Ótimo! Agora vamos pegar o nosso material, isso mesmo! O nosso livro de história, o caderno e o lápis. Pegaram? Então vamos lá, mãos à obras, né? A obra. Vocês irão abrir aí no livro de vocês na página 86. Abriram? Ótimo. E aí o título tem assim, olha: Investigue e aprenda. Então nós iremos investigar para poder aprender ainda mais. Combinado? Então, eu quero que vocês prestem atenção à minha leitura aqui, vão acompanhando aí de casa, que a gente vai analisar as imagens e também temos que prestar atenção na leitura para que a gente possa entender, está bom? Vamos lá? Terra Brasilis. O mapa a seguir, chamado Terra Brasilis, é uma importante fonte histórica para o estudo do início da ocupação portuguesa no Brasil. Produzido entre 1515 e 1519, representa parte do atual território brasileiro. Nesse mapa, é possível observar como os portugueses imaginavam a terra ainda pouco conhecida por eles. Além de algumas das atividades desenvolvidas pelos indígenas naquele período. Veja, aí ele está mostrando aí para nós o mapa Terra Brasilis. Nesse mapa, vocês podem observar que além dos índios, nós também vamos nos deparar com animais. Tem a mata, né, que vocês estão vendo aqui, que tem as árvores, que era o pau-brasil. Tem os índios arrancando, né, as árvores e arrumando e levando para, como vocês viram na aula anterior, eles levavam até onde ficava os navios portugueses. E percebendo tudo isso, que além dos índios, tem os animais e eles estão trabalhando. Vocês perceberam mais alguma coisa que eu não percebi? Aqui do ladinho tem assim: Mapa Terra Brasilis, de Lopo Homem, Pedro Reinel e Jorge Reinel, produzido no século XVI. Então a gente já sabe que esse mapa Terra Brasilis de Lopo Homem foi produzido no século XVI, certo? Vamos agora passar para a página 87. Na página 87 tem assim: Terra Brasilis foi encomendado pelo rei de Portugal para ser dado como presente ao rei da França. Então, esse mapa aqui, chamado de Terra Brasilis, foi uma encomenda do rei de Portugal para presentear o rei da França, certo? Vamos lá? Uma das intenções do presente era impressionar os governantes franceses com o domínio e o conhecimento que os portugueses tinham sobre o território. O mapa foi elaborado pelos cartógrafos Lopo Homem, Pedro Reinel e Jorge Reinel, que se basearam em relatos de viajantes e em mapas mais antigos da região. Então, o que era que o rei de Portugal queria? Impressionar os franceses, mostrar para eles que eles já dominavam todo ali aquele território brasileiro e também os povos que lá, quando eles chegaram, encontraram. Então, eles já exerciam também domínio com esses povos, que no caso eram os índios. Eles queriam, né, mostrar que tinha totalmente poder já no território. Então, por esse motivo, mandou fazer esse mapa Terra Brasilis para presentear o rei da França. Vocês perceberam aí que cartógrafos está com a letra vermelha. E aí, por que, professor, ele está com essa letra vermelha? Porque ele só disse que era, né, foram elaborado por cartógrafos,
Mas vocês sabem o que é o cartógrafos? Não sabem? Então irão ficar sabendo agora. São pessoas que trabalham na produção de mapas. E quem fez esse mapa? Quais foram as pessoas que fizeram esse mapa? Aqui tem Lopo Homem, Pedro Reinel e Jorge Reinel. Foram esses três que construíram o Terra Brasilis. E baseados em quê, professora? Baseado nos relatos de viajantes e nos mapas mais antigos da região, certo? Aí aqui embaixo ele coloca um outro detalhe mais próximo, né? Porque esse mapa da página 86 ficou um pouco mais distante. Então, quando foi na página 87, ele colocou uma imagem maior, mais próxima, para que a gente pudesse observar se ficou, além dos animais, os índios, as árvores, alguma coisa mais que nós não tivéssemos percebido. Aí aqui embaixo tem detalhe do mapa Terra Brasilis, que mostra indígenas trabalhando na extração do pau-brasil. Então, como eu já tinha mostrado para vocês, no mapa ele descreveu animais, né, que era daquele território, os índios e, é claro, a árvore, né, chamada pau-brasil, que era uma grande forma de se vender para ganhar dinheiro, e era isso que os portugueses faziam, certo? Aí aqui embaixo tem assim: analise o mapa Terra Brasilis e responda às questões. Na letra A, faz essa pergunta: quais atividades exercidas pelos indígenas estão representadas no mapa? Quais são as atividades que vocês estão vendo aí que os índios estão fazendo? Isso, meus amores. Primeiro, o corte, né? Que é o corte da árvore. Então, é o primeiro, né? O corte. E depois que eles cortam, né, o pau-brasil, eles fazem o quê? Lembram que na aula anterior eu também expliquei? Isso. E o transporte, né? O transporte do pau-brasil, da madeira, né, do pau-brasil. Então, eles estão exercendo aí, né, nessas imagens, essas duas atividades: o corte e o transporte do pau-brasil. Já na letrinha B, ele diz assim: quais tipos de animais foram representados? Então, quais foram os tipos de animais que foram representados? Sei que não está muito visível, mas vamos olhar com calma que nós iremos encontrar. O primeiro, olha, nessa página aqui, olha, eu já estou vendo aqui o quê? Macacos. Então, eu irei colocar aqui, né? Macacos. Vamos olhar novamente. Além de macacos, olha aqui, olha, estou vendo uma arara. Estão vendo? Isso, araras. Vamos olhar mais, vamos observar mais. Araras. Estou vendo aqui. Ah, um papagaio está próximo da arara. Bem próximo. Papagaio. E também, olhem, nesse daqui está dando para ver até bem próximo mesmo. Olha, uma onça pintada. E onça pintada, não é isso? Pronto, e onça pintada. Então, quais foram os animais, né? Como ele perguntou, quais tipos de animais foram representados? Macacos, araras, papagaios, desculpa que eu não botei o S, e onça pintada. Na letra C diz assim: além dos animais, foi representado no mapa uma criatura imaginária. Qual é essa criatura? Vocês perceberam aí que além desses animais,
Tem uma criatura aí no meio que é imaginária. Por que, professor, imaginária? Porque foi uma imaginação deles, ao fazerem um mapa, colocaram essa criatura. Procurem aí direitinho no mapa. Já viram? Isso. Olha aqui, olhem. Está bem aqui, olha. Está bem aqui. Estão vendo? Sabe qual era a criatura? Isso. Um dragão. Eles imaginaram e colocaram essa criatura. Então, na letra C, quê? Isso, um dragão. Então, foi essa criatura imaginária que nós estamos vendo aí nessa imagem, né? Nesse mapa. Depois ele disse assim: por que essa criatura imaginária foi representada em um mapa europeu do início do século XVI? Por que será, meus amores? Olha, eu vou ajudar vocês. Porque tem bem aqui embaixo, olha. Porque, olhem, eles se basearam em relatos de viajantes e em mapas mais antigos da região. Aí vocês podem perguntar assim, professor, e o que é que tem a ver? Porque quando eles se basearam em relatos de viajantes, os viajantes contaram para eles que também existiam, né, dragões e outras coisas mais. Então, eles foram e colocaram, porque o mapa foi baseado nesses relatos e também baseados em mapas mais antigos da região, aonde esses mapas mais antigos, eles colocavam também esses animais imaginários, essas criaturas imaginárias, mas que eles tinham como reais. Nos mapas antigos, eles tinham como reais. Colocavam lá essas criaturas imaginárias, mas na mente deles eram reais, certo? Então, na letra C, a resposta é essa. Por quê, né? Porque foi baseado em relatos de viajantes é isso, meus amores? Relatos de viajantes e, deixa eu terminar aqui, e em mapas mais antigos da região. Mais antigos da região. Certo? Então, essa daqui são as respostas. Da letrinha A, o corte e o transporte do pau-brasil. Da letra B, os animais, macacos, araras, papagaios e onça-pintada. A criatura imaginária, né, que aparece aí no mapa, no Terra Brasilis, um dragão. E por que essa criatura imaginária foi colocada no mapa que foi feito no século XVI? Porque foi baseado, né, o mapa foi baseado em relatos de viajantes e em mapas mais antigos da região. Certo, meus amores? Então, espero que tenham gostado de conhecer mais um pouco da história do nosso país, não é isso? Viram aí um mapa do século XVI e perceberam neles algumas imagens curiosas, como essa da criatura imaginária e dos animais que nós já temos o hábito de ver, falar. Muitos até a gente já viu mesmo, fiz pessoalmente. Certo? Como o papagaio, as araras, a onça-pintada não, o macaco também um pouco mais difícil, mas alguém aí já pode ter visto em zoológicos, né? Então, para vocês perceberem que esses animais já fazem parte da nossa história há muito tempo. Estavam assim, meus amores? Então, nossa aula de hoje termina por aqui. Espero que tenham gostado e até a próxima aula.